Olá, meus amigos! Você já passou por uma situação onde todos esperavam um certo desempenho de você e você não conseguiu? Você fracassou? Eu sou Lalita e estou aqui para levar até você uma pequena parte, uma essência do conhecimento milenar do yoga. E meu profundo desejo é que esse conhecimento promova uma expansão na sua consciência, de modo a incentivá-lo a buscar por uma vida muito melhor, assim como eu fiz e milhões de pessoas o fazem pelo mundo todo. E essa questão do fracasso é uma questão muito interessante, tem muita coisa para a gente aprender com isso. Existe uma frase que eu gosto muito de falar e já usei muitas vezes na minha vida, né? Que diz: o fracasso jamais me surpreenderá se a minha decisão de vencer for suficientemente forte. E eu acho que todo mundo passa por essa situação mesmo, né? Dependendo da sua decisão de vencer, dependendo da sua decisão de acertar naquele intento, você vai conseguir superar a dificuldade. Por quê? Gente, nessa vida, quem é que não passa por dificuldade, não é? Quem é que não tem aí as suas situações, os seus reveses para poder estar enfrentando? E ninguém está livre disso. Ninguém. Se a gente está aqui nesse mundo material, ninguém está livre de ter as suas frustrações, de ter as coisas que não deram certo, as coisas que não correram tão bem do jeito que poderiam acontecer. Agora, existe aí a questão da sabedoria, principalmente da sabedoria milenar do yoga, principalmente a partir desse conhecimento, dessa constatação, do que eu venho tentando falar aqui com vocês, da questão da alma ou do ego. Quando a gente age movido pela alma, pela sabedoria da alma, e junto com a alma ali, a sabedoria da super-alma que está junto conosco e que está disposta, pronta para nos orientar, nos guiar, nos levar para onde a gente tem que ir. Ou se a gente está envolvido com o ego, que aí é o orgulho, a identificação com esse corpo material e tantas outras coisas que podem acabar não dando tão certo como poderia acontecer, não é? Aí, volto a falar, a questão, o entendimento dos modos da natureza material é uma coisa muito séria, muito importante. Por quê? De acordo com a vibração que você já traz com você, costumeiramente, você vai reagir de uma forma ou de outra. Você vai reagir usando o ego como o seu principal inspirador, agente que te inspira, né? Ou você vai estar usando a alma como também a fonte da sabedoria que vai te orientar para como você vai reagir da melhor maneira possível para passar por aquela situação. E aí entram os modos da natureza material, que eu quero tentar colocar esse modo de uma forma bem didática e bem simples, para que a gente possa realmente estar percebendo como é que a gente se deixa levar por essa questão da natureza material. Entra então o caso de analisar com tranquilidade. Se eu estou no modo da ignorância ou modo da escuridão, né, agindo sobre esse modo, sobre essa energia, certamente a pessoa acaba escolhendo deixar aquilo de lado, entender que aquilo é um fracasso mesmo, que aquilo não é para ele, que não tem jeito, que não tem como resolver a situação e que ele estava errado, ele estava pensando demais. Por que que ele vai tentar de novo? E se ele errar de novo? Como é que vai ser? O que que os outros vão pensar? Preocupação com o que os outros vão pensar. Muito orgulho, muita prepotência, muito sentimento de menos-valia. Isso tudo está relacionado ao modo da ignorância, ao modo da natureza, onde a ignorância predomina. E olha, eu tenho falado aqui com vocês, até o que a gente se alimenta influencia. Isso é sério. É um elenco enorme de fatores, de atitudes que a gente toma, que influencia, e principalmente a alimentação, que influencia
o modo como a gente está vibrando, o modo que a gente está escolhendo vibrar. Isso é sério, isso é muito bem explicado na Bhagavad Gita e eu não vejo isso explicado, isso é visto com tanto detalhe em nenhuma outra escritura sagrada como a Bhagavad Gita, falando justamente sobre essa questão dos modos da natureza material. Porque dependendo dos modos, da influência desses modos na sua vida, você vai reagir de uma forma ou de outra. Se você reage diante de um fracasso agindo no modo da paixão, certamente você vai conseguir, você vai ter energia suficiente para poder vencer a dificuldade e chegar lá. Mas, de repente, movido por qual sentimento? Movido pelo sentimento daquele prazer de conquistar aquilo para poder mostrar para todo mundo que você conquistou, mostrar para todo mundo que você é capaz. Movido por essa sensação mesmo, assim, de estar ali bem preocupado mesmo com o que os outros vão pensar e como que você vai mostrar para os outros que você superou, que você é melhor, cheio de muita energia, mas não é uma energia de sabedoria. Agora, se a gente procura agir no modo da bondade, aí certamente você vai encontrar o sábio falando com você, você vai encontrar essa voz da sabedoria que todos nós trazemos dentro de nós, esse conhecimento que nós trazemos latente aqui, mas que muitas vezes a gente não para ouvir. A gente não tem tempo para meditar, a gente não tem tempo para poder fazer uma leitura, para pedir ajuda. A gente não tem tempo para pedir ajuda. E isso é sério. Isso muitas vezes é consequência do tipo de relacionamento que a gente aprendeu a ter com Deus. Né? O tipo de relacionamento onde a gente só busca a Deus para poder pedir coisas materiais, pedir a cura, pedir melhoria financeira. Mas a gente não pede a sabedoria, a gente não pede essa facilidade de entender por que que as coisas estão acontecendo com a gente dessa forma. Aí então fica difícil, fica complicado. A gente vai até superar o fracasso, mas não da maneira tão sábia. Não da maneira da gente parar e pensar, não, eu passei por isso, mas eu posso tentar superar, eu vou tentar superar, não vou estar apegada aos resultados, porque eu confio plenamente que o que for melhor para mim vai acontecer, o que for melhor para mim vai chegar até mim. Agora, o verdadeiro fracasso mesmo que a maioria dos seres humanos tem, isso eu vou falar aqui no finalzinho do vídeo, eu vou pedir para você meditar bem nesse assunto. A gente vai fracassar feio, gente, se a gente não conseguir evoluir enquanto seres humanos. Enquanto a gente estiver ainda envolvido aqui com a matéria, considerando os valores mais importantes, os valores das conquistas materiais. Eu vou parar por aqui, a gente volta a conversar sobre isso em outra ocasião. Agradeço muito sua atenção. Muito obrigado para você que chegou até o fim do vídeo, porque tem muita gente que não chega até aqui. E eu estou descobrindo isso, hein? Eu vou saber se você está acompanhando mesmo, tá? Se realmente o que eu estou falando aqui está servindo para você de alguma forma. Se por acaso você ainda não está inscrito aqui no canal, se inscreve, dá um joinha aí e compartilha. Pode ser que algum amigo seu esteja precisando um pouco desse esclarecimento, um pouco dessa vivência com esse conhecimento tão maravilhoso. Muito obrigada e Hare Krishna!